Fala, meninos. Muito boa noite. Tudo bem? Professor William passando aqui só para te lembrar que daqui a alguns minutinhos a gente está entrando ao vivo lá no meu canal do YouTube para a nossa primeira aula sobre eletroquímica.
É isso aí, galera. Daqui um pouquinho a gente está entrando ao vivo, tá? No meu canal do YouTube lá, que eu estou colocando no Insta aqui só para a galera ver quem está indo lá pro YouTube, tá? Então se liga aí, corre lá pro meu canal, Professor Miguel Juliano. Tá tudo, viu? Bora lá. Vamos lá, organiza aí, que vai ser muito massa. Fala, Mateuzinho. Fala, Joel. Beleza, meus queridos? Tá todo mundo me escutando? E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Como é que tá essa força aí?
Todo mundo pronto aí? Só organizar uma parada. Galera, me dá um feedback aí para eu saber se está todo mundo me escutando, estão enxergando bem, está tudo certo. E aí, vocês já chamaram pelo menos mais dois, três amigos aí para colar aqui, para a gente começar? E aí, vamos nessa? Vamos fazer esse movimento crescer, hein? É que está aí? Tudo certo? Perfeito, massa. Olá, mais 5 minutinhos aí a gente começa. Vamos falar sobre eletroquímica, tá? E aquilo que eu venho falando para vocês, gente. Aqui a gente vai usar um formato diferente. Aqui eu vou ser pontual. Eu vou falar exatamente aquilo que você precisa saber, aquilo que é importante, aquilo que cai. Não vou ficar inventando historinha, sabe? Ficar enrolando, contando. Não, a gente vai direto ao ponto. Vou ser muito claro, né? As aulas vão ser mais curtas, por quê? Para que você consiga ficar focado do início ao fim, para que você não disperse, para que você realmente se preocupe com aquilo que vai aparecer na sua prova. Já vou te adiantar, tá? Quem já está ao vivo comigo aí, a gente vai falar sobre eletroquímica, a gente vai falar sobre química. Então, para você não esquecer, dá seu like aí, deixa seu comentário, manda seus amigos, pede seus amigos me seguirem, quem ainda não me segue. E, terminando essa aula, eu já vou disponibilizar lá no meu grupo no Telegram, uma lista com 10 exercícios, tá? Então, acabou a aula aqui, corre lá para o meu grupo do Telegram, já tem uma primeira lista com 10 exercícios, com a resolução, para você tentar fazer, ver se vai ter alguma dúvida, para a gente continuar. Então, toda quinta-feira aí, a gente vai ter esse encontro aí com vários assuntos importantes, recorrentes, focando exatamente naquilo que você precisa saber. Sem conversa fiada, sem enrolação, sem mimimi. Vamos direto ao ponto, naquilo que você. Então, se você tem dificuldade, se você quer aprender, se você quer se preparar, cola aqui. Deixa seu like. Se você ainda não se inscreveu no meu canal, se inscreve. Lá no meu Instagram, na minha bio, se você clicar lá, tem todas as minhas redes sociais, tá? Tem o meu WhatsApp para você mandar dúvida, exercício. Tem o nosso grupo do Telegram. Tem o meu endereço do canal e tem mais duas novidades que logo, logo você vai ficar sabendo. Então, se liga, presta atenção para você não ficar de fora, para você realmente ter toda a preparação que você precisa para sair muito bem em química. Fechado? Então, vamos lá. Agora eu estou começando, hein? Vamos que vamos, vamos que vamos. Então, ó, quem tiver no Instagram, corre lá pro meu canal lá que já já vai sair fora aí, tá? Então fica aqui no meu canal do YouTube, Professor William Juliano. Então, vai lá no link da minha bio, cai pro meu grupo do Telegram, se inscreve no canal aí, manda o um aviãozinho pros seus amigos aí, vamos chamar a galera para poder participar, para assistir aulas muito importantes, né, bem focadas naquilo que você precisa saber. Vamos lá, não tá nada não, viu? Vamos que vamos, vamos que vamos, vamos que vamos. Então, cai todo mundo lá pro meu canal, que eu vou começar daqui 1 minuto, valeu? Estou fora aqui do meu Insta, então cai para dentro. Valeu!
E aí, galerinha, tudo certo? Como é que tá aí? Tudo beleza, tudo beleza, tudo beleza? Mais um minutinho aí e a gente começa a nossa parada. Vamos que vamos, vamos que vamos, vamos que vamos. Vai ser muito top, gente. Nossos encontros aqui toda semana, papo legal aí. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Dizem aí, né? Só bora. Galera, vamos lá então. Deu o nosso horário, vamos ser pontuais aí. Meninos, muito boa noite. Sejam muito bem-vindos aqui ao meu canal do YouTube, Professor William Viviano. Então, a nossa primeira aula hoje sobre eletroquímica. Então, tem dificuldade, é aprender de verdade, ou quer melhorar aquilo que você já sabe, cola aqui, porque toda semana a gente vai discutir aí, a gente vai falar desses assuntos extremamente importantes, tá? Você precisa saber que são recorrentes, então eu vou sempre fazer uma abordagem muito didática e muito direta. Sem conversa fiada, sem mimimi, sem enrolação. Eu vou direto ao ponto, naquilo que você precisa saber. Então, já deixa seu like aí, deixa seu comentário. Vamos lá, vamos lá, vamos ajudar o maior número de alunos possíveis. E quanto mais, né, alunos estiverem presentes aqui, mais a gente consegue levar esse conhecimento, mais a gente consegue, né, ajudar vocês nessa jornada, nessa caminhada aí. Galera, não sei até que horas que eu vou nessa live aqui, tá? O pessoal tá me perguntando aí. Eu pretendo falar, pelo menos, chegar até aí a representação da pilha de Daniel. Então, vão ser aulas, realmente não vão ser aulas muito longas, porque eu quero que você tenha 100% de aproveitamento, você consiga concentrar do começo ao fim, tá? Então, você bem objetivo naquilo que a gente precisa saber, tá? Então, fica à vontade aí, se você achar que tá legal, que vale a pena, fica comigo. Se você achar que tá, não, tá ruim demais, tô afim não, William, saco. Fica à vontade, sem mágoa, sem ressentimento. Agora, se você tá afim, eu tô junto com você e vamos quebrar tudo, beleza? É isso aí, galera. Obrigado de coração aí por vocês estarem aí. E não se esqueçam, tá? Deixa seu comentário aí e fala pros seus amigos aí. Vamos junto, beleza? Meninos, parada é o seguinte. Precisa falar, então, sobre eletroquímica. É um assunto extremamente importante, um assunto extremamente recorrente, tá? Então, a primeira ideia que você precisa ter sobre eletroquímica é o que é eletroquímica, o que a gente vai estudar, do que fala eletroquímica. Quem já foi meu aluno, quem ainda é meu aluno, já deve saber disso. Eu me preocupo muito com conceitos, com definições. Eu sempre parto do pressuposto que quando você sabe o conceito, quando você sabe a definição, quando você se preocupa com aquilo que realmente é simples, isso vai fazer toda a diferença, porque o que vai fazer você ter um bom desempenho no vestibular, um bom desempenho na prova do Enem, é saber aquilo que é simples, aquilo que é fácil. É isso que vai fazer você ser aprovado no vestibular, é isso que vai fazer você alcançar o seu sonho, o seu objetivo. Então, não vamos ficar perdendo tempo com aqueles assuntos muito difíceis, com aqueles exercícios que são muito difíceis. É claro que se você está bem, está com a sua base muito bem feita, está consolidada, aí massa, vamos quebrar o pau naqueles exercícios mais difíceis. Mas o que eu vou te passar aqui é o que você realmente precisa saber para fazer qualquer prova, qualquer coisa de eletroquímica, cair na prova do Enem, vestibulares tradicionais, as paulistas, qualquer coisa que cair de eletroquímica, você vai ter condições de acertar, porque a gente vai falar absolutamente tudo que é importante, tudo que é recorrente nesses nossos encontros aqui, todas as quintas-feiras. Eu estou com você, eu já te falei, eu vou doar aqui na última gota de sangue, de suor, para realmente poder te ajudar, para que você
realmente consiga caminhar, para que você tenha uma excelente preparação. Então, o que eu puder fazer, eu vou fazer. E nós estamos juntos até o fim, beleza? Estamos juntos, cola aqui. Então, vamos lá, gente. Vamos começar a nossa parada aqui. Então, primeira coisa, o que a gente vai estudar? O que se fala dentro da eletroquímica? O que estuda dentro da eletroquímica? Basicamente, eu coloquei tópicos aqui e a gente vai discorrendo sobre esses tópicos, beleza? Então, presta atenção. O que a gente vai falar dentro da eletroquímica? O que se estuda? Basicamente, a eletroquímica vai ser uma parte da química, uma parte da físico-química que vai estudar as reações de oxidação e os processos em que ocorre a conversão de energia química em energia elétrica, ou de energia elétrica em energia química. Então, são dois conceitos importantes que você precisa ter claro na sua cabeça, tá? Só fechar aqui. E aí, você vai me dando feedback aí, tá? Se quiser fazer pergunta, vai mandando no chat aí, eu vou te ajudando, tá? Então, dentro da eletroquímica, o que tem que ter claro na sua cabeça? Primeiro, a gente sempre vai estar falando de reações de oxidação. Já, já, a gente vai falar sobre essas reações. E, associado à ocorrência dessas reações de oxidação, a gente sempre vai trabalhar com esses processos que envolvem essa conversão, essa produção de energia elétrica. Ou seja, em algumas situações eu vou ter a conversão de energia química proveniente dessas reações de oxidação e energia elétrica. Em outras situações, eu vou ter a conversão de energia elétrica em energia química para favorecer a ocorrência dessas reações, beleza? Então, esses são os conceitos mais básicos, ou essa é o assunto principal relacionado que vai ser abordado dentro da eletroquímica. E aí, quando a gente fala de eletroquímica, tem dois caminhos aí que a gente vai analisar, que a gente vai abordar. A gente vai falar sobre as pilhas e sobre eletrólise. Então, a aula de hoje vai ser sobre pilhas. A gente vai começar a discorrer sobre o que é importante, o que é recorrente, o que você precisa saber dentro de pilha, que é uma parte desse assunto chamado de eletroquímica. Então, vamos lá, beleza? Até aí, tá de boa? Então, tá claro na sua cabeça que dentro de eletroquímica, a gente vai falar de quê? Reações de oxidação. E, além dessas reações de oxidação, a gente sempre vai relacionar, a gente vai abordar, dentro desses processos, a transformação, a conversão de energia química, que é a energia proveniente dessas reações, em energia elétrica. Fechado? De boa? Tudo certo aí? Vai dando seu feedback aí para saber se está tudo ok. Fechado? Agora, vamos lá. Pensa no seu dia a dia aí, gente. Você quer fazer seu controle remoto funcionar? Seu carrinho, sua boneca, qualquer aparelho eletroeletrônico aí, você usa o quê? Uma pilha, uma bateria. Então, esses equipamentos que necessitam desse tipo de material, o que você pensa? O que é uma pilha, gente? Uma pilha ou uma bateria nada mais é do que o quê? Do que um dispositivo que vai produzir o quê? Energia elétrica, vai produzir corrente elétrica para poder fazer o controle remoto funcionar, para poder fazer a sua bonequinha funcionar, para poder fazer a sua calculadora funcionar. Então, uma pilha ou uma bateria nada mais é do que um dispositivo que vai gerar corrente elétrica. E aí vai fazer, né, vai proporcionar o funcionamento desses eletroeletrônicos. Beleza? Muito tranquilo. Então, põe na sua cabeça. Pilha e bateria é exatamente a mesma coisa. Com algumas... Na verdade, não é exatamente a mesma coisa. Você tem que pensar que bateria é o nome que a gente dá a um dispositivo formado a partir da associação de várias pilhas, tá? Então, na verdade, a diferença é que a voltagem, a energia gerada por uma bateria é maior do que a energia gerada por uma pilha, porque uma bateria é uma associação de várias pilhas, beleza? Então, atenção, a força eletromotriz, a DDT, gerada por uma bateria é maior do que a gerada por uma pilha. Então, por exemplo, a gente tem pilhas aí de 2 volts e a gente tem bateria de 12 volts, que pode ser uma associação de 6 pilhas, sacou? Então, pilha e bateria, quimicamente falando, por definição, são dispositivos que vão converter espontaneamente energia química proveniente das reações de oxidação em energia o quê? Elétrica. Então, não esquece disso, gente.
molécula de pilha, a gente vai estar trabalhando, a gente vai estar analisando, a gente vai estar estudando reações espontâneas de oxidação. E essas reações de oxidação, elas vão gerar uma corrente elétrica, elas vão gerar a energia elétrica. Então, quando a gente fala que o conceito de uma pilha é, são dispositivos em que ocorrem reações espontâneas de oxidação, onde vai haver a conversão de energia química proveniente dessas reações de oxidação em energia elétrica. Beleza? Tudo certo? O conceito de pilha ficou claro na sua cabeça? É claro, gente. E mais para frente eu vou te mostrar os diferentes tipos de pilha. Pilha seca, pilha alcalina, pilha Leclanché. Mas, independente do tipo de pilha, a essência, a base, o que acontece dentro dela é exatamente a mesma coisa. O que vai diferenciar uma pilha de outra são as espécies químicas envolvidas, a estrutura da pilha internamente falando, mas as reações, o princípio de funcionamento é exatamente o mesmo, beleza? Tá ligado? De boa? Me manda um ok aí, fala aí, tô entendendo, vamos aí, conversa comigo. Me dá um feedback aí, deixa eu ver como é que tá essa primeira parte. Então, ficou claro o que que se fala em eletroquímica? Tá claro na sua cabeça qual que é o conceito de pilha e basicamente o que vai acontecer em uma pilha? Então, de novo, pilha é um dispositivo e dentro desse dispositivo vão ocorrer reações espontâneas de oxidação e vai haver a conversão de energia química proveniente dessas reações em energia elétrica, beleza? Galera, bora! E aí, tá tudo certo? Tá claro? Tá de boa? Posso seguir? Falei, se tiver dúvida, pergunta. Agora, o que a gente precisa pensar? Se uma pilha é um dispositivo, vai produzir energia elétrica proveniente de reações de oxidação, é muito, mas muito importante que você entenda, que você relembre alguns conceitos básicos lá da química geral. Ou seja, primeiro, o que que são reações de oxirredução? O que que são reações de oxirrédio? Presta atenção aqui em mim. Olha para mim, se liga. O que que você vai pensar? Eu posso falar reações de oxidação, eu posso falar reações redox, eu posso falar reações de oxirrédio, ou eu posso simplesmente falar reações de oxidação. Então, o que que você vai pensar na sua cabeça? O que que é uma reação de oxidação? É uma reação que vai ser caracterizada pela transferência de elétrons. Então, dentro de um dispositivo, dentro de uma pilha, sempre vai ter a transferência de elétrons. O que é isso? Sempre vai ter uma espécie doando elétrons e uma espécie recebendo elétrons. Basicamente é isso. Então, toda reação de oxidação, ela é caracterizada pela transferência de elétrons. O que eu quero dizer com isso? Sempre vai ter uma espécie doando elétrons e uma espécie recebendo elétrons. Fechado? Então, dentro daquela pilhazinha, dentro daquele dispositivo, você não vê, mas é exatamente isso que acontece. Vai ter alguém ali doando elétrons e dentro daquele dispositivo vai ter alguém recebendo esses elétrons. Então, essa transferência vai gerar um fluxo ordenado de elétrons. Esse fluxo ordenado de elétrons é o que eu chamo de corrente elétrica. Tudo bem até aí? Beleza? Aí vamos lá. Mais conceitos importantes, conceitos que você precisa entender, claro na sua cabeça, para a gente dar sequência dentro da eletroquímica, dentro do estudo das pilhas. Então, se uma reação de oxidação é uma reação que ocorre com transferência de elétrons, o que que é só a oxidação? A oxidação é um fenômeno em que uma espécie vai perder elétrons. Agora, cuidado, nem se fala perde elétrons, que parece que ele vai desaparecer. Não é isso. Então, quando eu falo que uma espécie está sofrendo oxidação, significa dizer que ela está doando elétrons. Aí você vai pensar assim, bom, eu não vejo dentro da pilha, eu não vejo elétrons. Quimicamente falando, como que eu vou identificar, ou didaticamente falando, como que eu vou conseguir identificar em uma reação, em um exercício de pilhas, que vai ter alguém oxidando? Através do NOX. E eu vou te mostrar isso, tá? Sempre uma espécie química que está sofrendo oxidação, ela vai estar doando elétrons para alguém e eu vou conseguir perceber que o NOX vai aumentar. Eu vou te mostrar isso. Aí, galera, olha essa sacada, presta atenção. Aqui dentro de eletroquímica, como que eu vou representar essas reações de oxidação? Sempre vai ser assim, ó.
um elemento, normalmente um elemento metálico, NOX, carga zero, ele vai transformar num cátion e aqui, ó, vai ter uma determinada quantidade de elétrons. Então, guarda isso na sua cabeça, a maneira mais simples. Toda vez em um exercício de eletroquímica, em um exercício sobre pilhas, para eu identificar ou para eu representar a reação que corresponde ao processo de oxidação, na equação, a quantidade de elétrons que está sendo doada sempre vai ter que aparecer depois da seta, beleza? Aqui, ó, sempre depois da seta. E se você observar, aonde eu consegui enxergar que esse NOX está aumentando? Todo elemento neutro, todo elemento metálico, o NOX é zero, aqui ele não tem carga. De zero para mais um, você conseguiu perceber que o NOX fez o quê? Aumentou, sacou? Então, se o NOX está aumentando, significa dizer que ele está sofrendo a oxidação, beleza? E aí, se tem alguém oxidando, se tem alguém doando elétrons, obrigatoriamente tem que ter alguém o quê? Reduzindo. Então, a redução é sempre o fenômeno em que uma espécie recebe elétrons. Vai receber de quem? De quem está doando. Então, dentro de uma pilha, sempre vai ter um elemento metálico doando elétrons e uma outra espécie química recebendo esses elétrons de quem está doando, beleza? E didaticamente falando, como que eu vou identificar que essa espécie está recebendo elétrons? Porque o NOX vai diminuir. E aí, você pode perceber que o NOX diminui como? Na equação que representa o processo de redução, a diferença vai estar aqui, ó. A quantidade de elétrons recebida sempre vai estar antes da setinha. Então, essa é a grande sacada. Aqui na eletroquímica, aqui nas pilhas, a gente sempre vai trabalhar com essas semi-reações. A semi-reação de oxidação e a semi-reação de redução. Então, sempre na representação de uma semi-reação de oxidação, vai ser assim: o elemento metálico transformando no cátion e uma determinada quantidade de elétrons depois da seta. Na semi-reação de redução, vai ser um cátion recebendo uma determinada quantidade de elétrons, então o elétron vai aparecer antes da seta, e ele vai se transformar no elemento neutro. Basicamente, essa é a maneira mais simples, mais geral. Claro que existem outros casos, não necessariamente aqui a espécie tem que ser um cátion monovalente, pode ser qualquer espécie, mas o fato é, na representação, eletronzinho apareceu depois da seta, é sempre oxidação. Eletronzinho apareceu antes da seta, é sempre redução. Então, dentro de eletroquímica, dentro dos exercícios envolvendo pilhas, é muito importante você ter claro na sua cabeça o que é uma reação de oxidação, o que é só oxidação, o que é só redução, e saber reconhecer esses processos e representar. Essas são as maneiras mais usadas de se representar as reações envolvidas nesses processos eletroquímicos. Então, uma pilha ou uma célula galvânica, que é um outro nome que a gente usa a se referir a esses dispositivos, lá dentro, por mais que você não consiga identificar, eu sempre vou ter a ocorrência dessas reações sendo representadas por essas equações mais gerais, mais genéricas. Tudo bem, gente? E aí, como é que tá aí? Tá tudo certo? Me dá o quê? E não tô com pressa. Tô de boa, vou devagar, para que você realmente possa aprender uma vez por todas esse assunto, tá? E aí, toda semana a gente vai dar sequência até a gente esgotar o que realmente é importante dentro desse assunto, tá? E aí, tá de boa, Giovana, Joel, Rafa, tá tudo certo? E aí? Vamos lá, gente, conversa comigo aí, tá tudo ok? Vocês estão entendendo de verdade? Tá de boa? Mandei, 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 vamos lá. Bora lá, gente, vamos lá, quero que vocês participem comigo. Sofia Raik, apareceu aí, sou isso aí, tamo junto. Beleza, gente, maravilha, obrigado aí. Então, ó, vou passar para a segunda parte da aula, tá? Então, dentro da eletroquímica, a gente vai estudar pilha, a gente vai estudar eletrólise. Dentro de pilha, você tem que saber o que é uma pilha, são dispositivos que convertem espontaneamente energia química em energia elétrica. Então, sempre dentro de uma pilha vai ocorrer uma reação de oxidação, ou seja, vai ter uma espécie oxidando, ou seja, uma espécie doando elétrons. Eu sempre vou identificar isso porque eu vou perceber que o NOX vai aumentar. Na hora de representar, essa é a maneira. E vai ter uma espécie aqui reduzindo, beleza? Agora, eu vou te mostrar
a representação, a construção de uma pilha através da representação da pilha mais famosa de todas, que é a pilha de Daniel. Se você entender o funcionamento da pilha de Daniel, a ideia, como que as coisas acontecem dentro desse dispositivo, você consegue entender o funcionamento de qualquer pilha e você vai conseguir fazer qualquer exercício relacionado com pilha. E lembrando, terminando essa nossa primeira aula, imediatamente a lista já está pronta. Eu já vou colocar lá no Telegram. Então, quem está me acompanhando aí, se não está no nosso grupo do Telegram, não sei se todo mundo conhece, todo mundo sabe, é um aplicativo semelhante ao WhatsApp. Então, vai lá no link da minha bio, clica lá, vai abrir minhas redes sociais. A hora que você clicar no Telegram, você vai cair direto no nosso grupo do Telegram, beleza? E lá eu sempre vou disponibilizar, ao final de cada aula que a gente vai fazer aqui no meu canal do YouTube, eu vou disponibilizar uma lista de exercícios para você trabalhar, para você treinar, e já com a resolução desses exercícios. Fez ou não conseguiu, teve alguma dúvida, ou foi fazer algum outro exercício, teve dúvida, me manda, beleza? Vai ter aula de resolução também, Giovana. Primeiro eu preciso que fique claro a teoria. Aí o que a gente pode fazer? Eu vou disponibilizar no final dessa aula essa lista, você vai ter a semana inteira para fazer. Se quiser tirar dúvida comigo no meu WhatsApp, no Telegram, tudo certo, pode mandar. O que a gente pode fazer é, na semana que vem, eu começo resolvendo alguns exercícios dessa lista, os que tiveram mais dificuldade. Tirei todas as dúvidas dessa lista, a gente dá sequência no conteúdo sobre eletroquímica. Pode ser assim? Fechado? Galera, a minha preocupação é fazer você entender. Não estou preocupado aqui, não tem cronograma para a gente seguir, não tem pressa. Eu posso ficar aqui um mês falando isso com a eletroquímica, claro que eu não vou ficar. Mas aqui, diferente do que a gente faz no colégio, vão ser aulas menores, mas mais diretas, mais objetivas. Então, eu preciso do seu feedback, eu preciso que você se empenhe, que você pegue o material, tente resolver, para a gente poder conversar aqui, beleza? Mas vai ter aula, sim, de resolução, tá? E aí, depois, a gente trabalhar de forma muito bacana esse primeiro assunto, eu vou montar um material com questões do Enem só sobre eletroquímica. A gente vai vir aqui ao vivo e resolver essa lista nesse bate-papo, beleza? E aí a gente vai construindo todos os outros assuntos dessa mesma maneira. Tá bacana assim? Tá de boa? O formato tá legal para vocês? Então vamos nessa. Deixa eu apagar um quadro aqui para a gente ir para a próxima parte. Muito bem, queridos. Vamos lá. Então, ó, antes de construir propriamente dito aí a pilha de Daniel, vamos pensar em alguns aspectos importantes. Presta atenção, olha só. Gente, toda pilha, sem exceção, vai ter um polo negativo. E esse polo negativo sempre vai ser chamado de... Opa, escrevi errado. Esse polo negativo vai ser chamado de... ânodo, certo? Então, o que você vai pensar? Ânodo é o polo negativo. Ocorre... Vou abreviar a semi... reação de oxidação. Essa semi-reação
Então, vai se ligando aí, ó. Então, toda pilha vai ter um polo negativo. Esse polo negativo é chamado de ânodo. Tá aqui, polo negativo. E nesse ânodo, nesse eletrodo, eu sempre vou ter uma espécie química sofrendo o quê? Vou colocar aqui, ó. Para ficar mais claro para você, ó. Ocorre oxidação. E aí eu vou representar essa oxidação por uma semi-reação de oxidação. Também pode ser chamada de semi-reação anódica. Por que semi-reação anódica? Porque a reação que ocorre aonde? No ânodo, certo? Então, isso você precisa memorizar, tá? Tem que estar claro na sua cabeça. Sempre o polo negativo de uma pilha é chamada de ânodo. Sempre no ânodo eu vou ter a espécie química que vai sofrer oxidação. Então, a reação que ocorre no ânodo, que é a reação de oxidação, ela pode ser chamada de semi-reação de oxidação ou semi-reação anódica, beleza? Já vou colocar mais uma informação aqui, ó, que é importante. A barra metálica sofre corrosão. Então, a setinha para baixo aqui, ó, significa que a massa diminuiu. Então, essas são algumas características, algumas informações importantes que você precisa lembrar, que você precisa entender que vão acontecer, que vão caracterizar o polo negativo de uma pilha. Beleza? Vou colocar aqui agora, ó. Polo positivo. Cátodo ou cátodo? Então, vai seguindo aí essas informações, tá? Então, é muito importante, gente, entender, você lembrar o que que vai acontecer em cada um desses polos. Então, esse resumozinho aqui, ó, é fenomenal. Por quê? Porque ele vai te mostrar exatamente aquilo que você sabe que acontece dentro desse eletrodo. Então, ó, quer copiar, quer tirar um print, galera? É isso aqui, é exatamente isso aqui que você precisa saber. São questionamentos relacionados a essas características que é extremamente importante, extremamente recorrente aí, antes de entrar na representação da pilha de Daniel propriamente dita, tá? Então, toda pilha, não interessa o tipo de pilha, vai ser um dispositivo que vai converter espontaneamente energia química proveniente das reações de oxidação em energia elétrica. Dentro de uma pilha, sempre vai ter um eletrodo positivo e um eletrodo negativo, uma barrinha conectada ao polo positivo e uma barrinha metálica conectada ao polo negativo. O polo negativo é chamado de ânodo. No ânodo sempre vai ocorrer a oxidação. Então, a barrinha metálica que está conectada ao ânodo, ela sempre vai sofrer o quê? Corrosão. À medida que a pilha vai funcionando, a massa desse eletrodo, a massa dessa barra metálica vai diminuindo, certo? E aí, a reação que ocorre no polo negativo, que é o ânodo, que é uma reação de oxidação, pode ser chamada de semi-reação de oxidação ou semi-reação anódica. Do outro lado, o polo positivo, chamado de cátodo, sempre, de qualquer exercício de pilha, o cátodo é o polo positivo, e no cátodo sempre vai ocorrer
redução, beleza? Então, a reação que ocorre no cátodo, que é a reação de redução, ela pode ser chamada de semi-reação de redução ou semi-reação catódica. E aí, à medida que a pilha vai funcionando, o eletrodo metálico que está conectado ao polo positivo dessa pilha, a gente fala que ele sofre deposição, ou seja, à medida que a pilha vai funcionando, essa barra metálica ela tem a sua massa aumentada, a massa vai aumentando. Então, uma vai sofrendo corrosão, a massa vai diminuindo, a outra, a barra metálica vai sofrendo deposição, a massa vai aumentando. Essas são as principais e mais importantes características acerca do que vai acontecer dentro de uma pilha em cada um dos polos, em cada um dos eletrodos. Até aqui, tá de boa? Quer perguntar alguma coisa? Tem alguma coisa que não ficou muito claro? Vai, me dá seu feedback aí, bora lá, cola comigo, presta atenção, se liga, vamos lá, gente. Posso seguir? Okay, o próximo passo agora é construir, é mostrar a representação, bora lá. E aí, pode? De boa, Sofia, tá entendendo tudo? Às vezes que me dão o feedback aí, tá? Se puder, eu já toco o pau, senão eu espero mais um pouco. Então, vamos nessa. Vamos construir aqui a pilha de Daniel. Presta atenção, que agora eu vou apagar. E aí, tudo isso que eu escrevi aqui no quadro, tudo isso que eu acabei de falar, eu vou te mostrar através dessa representação, beleza? Tranquilo? Vamos lá, gente. Vamos lá. E aí, ó, vai espalhando para todos os seus amigos aí. Fala para a galera, ó, toda quinta-feira o professor William vai estar lá no YouTube, lá, dando aula ao vivo lá sobre assuntos importantes. Então, cola aqui, gente. Né? Alguns estão de férias, outros não estão. Estão meio perdidas, às vezes está meio desanimado. Cola aqui, vamos estar juntos, deixa eu te ajudar, beleza? Olha a muriçoca aqui, rapaz. Apagar aqui agora. Agora chegou assim, ó, o ponto crucial, depois que a gente domina os conceitos, depois que tá claro toda essa introdução que eu acabei de fazer para vocês, gente, ó, não fiquem acanhados, me pergunta, tá? Vamos lá, eu quero que você fique, que você saia dessa aula aqui, ó, entendendo tudo que eu falei sobre pilha, tá? Então, vamos lá, que agora eu vou fazer um desenho.
Galera, essa é a representação da pilha de Daniel, certo? Ou seja, basicamente toda pilha que a gente precisa conhecer, que a gente precisa estudar, tem essa estrutura básica, tá? E aí, pensando na representação de uma pilha, o que você pode pensar? Quando o exercício me dá o desenho, me dá a representação, ou quando você tiver que montar, em quase que 100% dos casos, o lado esquerdo é o polo negativo, é uma convenção, tá? Mas alguns a gente pode ver o contrário, mas é exatamente o que acontece. O lado esquerdo aqui é o polo negativo, o lado direito é o polo positivo. Então, o que eu fiz? Eu tenho dois recipientes distintos. Um, eu tenho uma barra metálica, um eletrodo de zinco. No outro, Becker, uma barra metálica, um eletrodo de cobre. Então, a pilha de Daniel é um dispositivo em que as espécies envolvidas no processo de oxidação são zinco e cobre. Então, dentro da pilha construída por Daniel, tinha uma barrinha metálica de conectada ao polo negativo e uma barrinha metálica de cobre conectada ao polo positivo. Então, em quase que 100% das representações de uma pilha, seja de Daniel ou não, mas uma representação de uma pilha em uma prova vestibular, é exatamente isso aqui. Do lado esquerdo é o polo negativo, então eu tenho quem? O ângulo. Do lado direito é o polo positivo, tá? Eu tenho o caso. E aí, esses dois compartimentos, eles são interligados pelo que nós chamamos de ponte salina, tá? Então, essa ponte salina, que é um recipiente, por exemplo, de vidro em formato de U, onde dentro dessa ponte salina existe uma solução em gel, na verdade, né? Um gel contendo castélio. Então, aqui eu tenho K+ e Cl-. Para quê? Toda ponte salina, toda pilha vai ter uma ponte salina? Ou ela vai ter a ponte salina, ou ela vai ter o que nós chamamos de membrana semipermeável, tá? Então, a principal função dessa ponte salina é permitir o fluxo de íons. Por que que tem que ter fluxo de íons? Para manter essas soluções, ó, porque as barrinhas, elas estão mergulhadas em soluções que contêm o respectivo cátion. Então, por exemplo, se essa barra é de zinco, ela tem que estar mergulhada numa solução com deduzinho. A espécie negativa não me interessa quem é. Se aqui eu tenho uma barrinha de cobre, ela tem que estar mergulhada em uma solução contendo íons cobre. Então, esse é o princípio fundamental, é o princípio básico da construção de qualquer pilha. Sempre os eletrodos, as barrinhas metálicas, eles precisam estar imersos em soluções contendo seus respectivos cátions. Beleza? Tudo certo? E aí, a gente convenciona que é o seguinte, que essas soluções aqui são soluções ideais. São soluções em que a concentração é 1 mol por litro. Ah, sempre vai ser 1 mol por litro? Para você sempre vai ser, tá? Pode acontecer em alguns exercícios do ITA, do IME, que essa concentração não vai ser a concentração da solução ideal, não vai ser 1 mol por litro. Mas para você isso não faz a menor diferença, tá? Então a gente considera aí concentração sempre constante igual a 1 mol por litro, considera a temperatura como sendo a temperatura ambiente. Então, vamos recapitular. A construção de uma pilha é o seguinte: eu vou ter dois recipientes, dois packs, dois potinhos. Em cada potinho, eu vou ter uma barrinha metálica, um eletrodo. Um eletrodo conectado ao polo negativo, um eletrodo conectado ao polo positivo. Na pilha de Daniel, o polo negativo é o zinco, o polo positivo é o cobre. E essas duas barrinhas metálicas, esses dois eletrodos, estão conectados, estão interligados por um fio metálico, que eu chamo de circuito externo. Tranquilo? Então, aqui é só a representação de uma lâmpadazinha, para a gente perceber o seguinte, que à medida que essa reação vai acontecendo, como ela vai gerar uma corrente elétrica, como ela vai gerar um fluxo ordenado de elétrons, essa lâmpada vai fazer o quê? Ela vai acender, o que mostra que está sendo gerado corrente elétrica. Beleza? Então, calma, vamos por partes. Primeira coisa que eu quero te perguntar. A construção de uma pilha, os principais pontos, o que que tem que ter dentro de uma pilha, um polo positivo, um eletrodo no polo positivo, um eletrodo no polo negativo, a ponte salina, a ideia de que os eletrodos das barrinhas metálicas precisam estar conectados, precisam estar imersos em soluções contendo o seu respectivo cátion. Até aqui, tá de boa? Me fala aí, tá tudo certo? Agora eu vou te explicar o funcionamento. O que vai acontecer lá?
É claro que é o seguinte, gente, se você pegar uma pilhazinha lá, aquela pilha que você coloca no controle remoto, você não vai conseguir ver isso aí. Mas dentro dela tem exatamente isso, um compartimento com um eletrodo metálico no polo positivo, um compartimento com o eletrodo metálico conectado ao polo negativo, de boa? Então, a construção, o desenho, a representação de uma pilha, da pilha de Daniel, você entendeu? E aí, me dá um feedback aí. Posso seguir? Tá tudo certo? Agora, o que que vai acontecer? Galera, o negócio é o seguinte, vamos lá. A pilha vai começar a funcionar. O que que vai acontecer? À medida que a pilha vai funcionando, como a barrinha de zinco está conectada ao polo negativo, o polo negativo é o ânodo. No ânodo sempre vai ocorrer o quê? A oxidação. Então, sempre os eletronzinhos, vou representar assim, ó, eles vão sair do ânodo em direção ao cátodo. Esse é o sentido do fluxo de elétrons, do ânodo em direção ao cátodo. Por que mesmo o cobre recebendo elétrons ele libera cátion? Não, o Giovanni, não é exatamente isso que vai acontecer. Eu vou te mostrar agora, à medida que a gente for conversando sobre o funcionamento. Entendeu? Eu já vou responder essa pergunta sua. Então, galera, vamos lá. Ó. Então, a gente construiu a pilha. Agora, a gente vai entender o funcionamento dessa pilha. Como é que vai ser? Como a barrinha de zinco está conectada ao polo negativo, o polo negativo é onde vai ocorrer a oxidação. Então, significa dizer que nessa barra de zinco, eu tenho milhares, milhões de átomos de zinco, beleza? E nesses átomos de zinco eu tenho elétrons. Então, o que vai acontecer? Como eles estão conectados, como a barra está conectada ao polo negativo, os elétrons desses átomos de zinco que constituem a placa, eles vão doar os seus elétrons. Então, eles vão, de certa forma, os átomos de zinco que estão na placa, eles vão começar a migrar para a solução. Eles vão começar a se transformar no cátion, no zinco 2+. Então, os elétronzinhos saem do eletrodo de zinco e começam a chegar até o eletrodo de cobre. Então, o que vai acontecer? À medida que essa pilha vai funcionando, aqui vai estar chegando um monte de carga negativa, um monte de elétrons. E aí, o que vai acontecer? Primeiro ponto, você consegue perceber que aqui, através do circuito externo, vai ter um fluxo de elétrons voando sempre em direção ao cátodo. Esse fluxo de elétrons é a corrente elétrica. Então, como aqui está chegando um monte de elétrons, barra de cobre, eu tenho milhares, milhões de átomos de cobre. E eles estão eletricamente neutros. Se está chegando um monte de carga negativa, o que vai acontecer? Os íons cobres que estão na solução, eles começam a migrar para a placa, para pegar esses elétronzinhos. Por isso que a gente fala o seguinte, que à medida que a pilha vai funcionando, a barrinha metálica que está conectada ao ânodo, como os átomos de zinco vão perder elétrons, eles vão se transformar em zinco 2+. Então, os átomos de zinco se transformam nos íons e eles vão para a solução. Então, com o tempo, a barrinha metálica aqui, ó, ela vai ter a sua massa diminuída, vai ter a sua massa sofrendo corrosão, a sua barra metálica sofrendo corrosão. E aqui é o contrário, como está chegando um monte de carga negativa aqui, os íons cobres que estão na solução, que estão deficientes de elétrons, eles começam a, é como se eles começassem a migrar, a pular para a placa. Se eles vão pular para essa plaquinha com o tempo, ela vai ficar maior, vai ter um aumento de massa. Então, sempre no eletrodo que está conectado ao polo negativo, a barrinha metálica vai sofrer a corrosão, ou seja, eu vou perceber uma diminuição da massa. Aqui, sempre a barrinha que está conectada ao polo positivo vai sofrer o quê? Deposição. A massa vai o quê? No ânodo, a barrinha metálica tem a sua massa diminuída, porque vai sofrer a corrosão. No cátodo, a barrinha metálica vai ter a sua massa aumentada, vai sofrer deposição. Beleza? Só que, em contrapartida, o que vai acontecer, gente? Olha só. No início da pilha, a solução está eletricamente neutra, ou seja, a quantidade de cátion é igual à quantidade de ânion. À medida que a pilha vai funcionando,
você consegue perceber que os átomos que estavam na placa de zinco vão começar a migrar para a solução na forma de cátion. Então, aqui, momentaneamente, vai aumentar a quantidade de cargas positivas em relação à carga negativa. Então, aqui, ó, vai aumentar a concentração do cátion. Só que se isso acontecer e não for resolvido esse problema, a pilha para de funcionar. Aí entra a função da cristalina. Ou seja, à medida que a pilha está funcionando, essa solução, eu estou percebendo que está aumentando a quantidade de espécies positivas. Então, o que a cristalina vai fazer? Ela vai mandar lá para o polo negativo, para a solução que contém o polo negativo, quem? O Cl-, as espécies negativas. Aqui, à medida que a pilha vai funcionando, os cátions, as espécies positivas, estão indo para a placa. Então, estão saindo da solução, indo para a placa. Então, aqui, momentaneamente, eu tenho uma diminuição na concentração de quem? De cátion. Então, o que a ponte salina vai fazer? Vai mandar mais cátion para lá para manter sempre o equilíbrio. Então, é muito importante você entender isso, gente. À medida que a pilha vai funcionando, deixa eu tirar aqui. À medida que a pilha vai funcionando, os elétrons, eles sempre vão fluir, sempre vão sair do polo negativo em direção ao polo positivo. Esse é o sentido do fluxo de elétrons. Na ponte salina, eu tenho o fluxo de íons. Então, como que vai ser o fluxo dos íons dentro da ponte salina? Os ânions vão migrar em direção ao ânion. Os cátions vão migrar em direção ao cátodo para fazer com que a solução permaneça eletricamente neutra, ou seja, para fazer com que a solução permaneça com quantidades iguais de espécies positivas e espécies negativas. Então, toda pilha ela vai ter esse dispositivo que permite o fluxo dos íons, ou através da ponte salina, ou através de uma membrana semipermeável, justamente para permitir essa movimentação dos íons, para manter o equilíbrio das soluções. Então, os elétrons passam pelo fio do ânodo em direção ao cátodo. Os íons, eles se locomovem nessas soluções por meio da ponte salina. Então, por isso que eu falei, a ponte salina é responsável pelo fluxo dos íons. É através desse fluxo dos íons que eu vou fazer com que a minha solução permaneça eletricamente neutra, beleza? Mateuzinho, respondendo a sua pergunta. Primeiro, Giovana, você entendeu então o que acontece em relação ao comportamento da barrinha metálica que está conectada ao polo negativo e da barrinha metálica que está conectada ao polo positivo? Então, toda pilha, não me interessa que pilha que é, sempre dentro dela vai ter exatamente esse fenômeno, vai estar acontecendo exatamente isso aqui, beleza? Tranquilo, Giovana? Massa. Mateuzinho, respondendo a sua pergunta. Tem como medir a intensidade da corrente elétrica por meio da quantidade de íons? Tem. Só que acontece, o que a gente pode generalizar? Quanto mais íons eu tenho se movimentando, significa que mais, ou significa dizer que maior vai ser a intensidade da minha corrente. Então, o que eu posso pensar? Quanto mais intenso for o brilho dessa lâmpada, significa dizer que mais íons livres eu vou ter na minha solução. Porque lembra lá quando a gente falou, por exemplo, de ligação iônica, que os compostos iônicos formam soluções eletrolíticas, soluções que conduzem corrente elétrica, quanto mais íons livres, quanto mais íons em movimento eu tenho, maior vai ser a intensidade da condução da corrente elétrica, logo, o brilho dessa lâmpada vai ser muito mais do que intenso, beleza? Então, tem como medir sim. Então, quanto mais íons eu tenho, significa que maior vai ser o quê? Mais intensa vai ser essa transferência de elétrons, logo, maior vai ser o brilho, mais intenso vai ser o brilho da lâmpada. Eu posso colocar aqui também um aparelhozinho que mede a intensidade da corrente, que vai aparecer lá qual que é a intensidade da corrente que está sendo transmitida ali, beleza? Responde a sua pergunta, Matheus? E aí, me dá um feedback. Galera, então, sem exceção, é isso que acontece dentro de qualquer pilha. Então, às vezes, vai vir um desenho, às vezes você vai ter que representar, mas independente de você ter que representar ou do desenho ser fornecido, você tem que entender o que acontece, quais são as reações que acontecem dentro desses dispositivos, beleza? E aí, entendido essa parte, o que
O que a gente tem que saber agora? Representar as reações envolvidas. Então, vamos lá. Ó. Sempre vai ser assim. Ó. O polo positivo, eu vou ter a semi-reação de redução. No polo negativo, eu vou ter a semi-reação de oxidação. E depois, eu vou ter que representar a equação global. Beleza? Então, basicamente é isso. Exercícios de pilha, em geral, às vezes vem o desenho, às vezes não vem, às vezes tem que representar. Mas o fato é, eu preciso ter condições de identificar quem reduziu, quem oxidou e escrever essas reações, lembrando, claro, de todas essas características que eu acabei de mostrar. O que acontece com cada um desses eletrodos, beleza? Então, vamos lá. A semi-reação de redução, que é a reação que ocorre no polo positivo. O que vai acontecer, gente? Eu te mostrei alguns minutos atrás. A redução, a reação, a semi-reação de redução, ela é representada sempre com um eletrãozinho depois da seta? Desculpa, antes da seta? Então é assim, ó. Você vai pegar o cátion que está na solução, mais uma determinada quantidade de elétrons, se transformando em elemento amarro. Então, o cátion que está na solução é o cobre 2+. Como a carga dele é mais 2, significa dizer que para ele se transformar no cobre metálico, ele vai ter que receber 2 elétrons. Aí ele se transforma no cobre 0, no cobre metálico. Beleza? Tudo certo? Então sempre vai ser assim. Na hora de representar a semi-reação de redução é o cátion mais uma determinada quantidade de elétrons se transformando no elemento metálico, no elemento neutro, no elemento com estado de oxidação 0. Beleza? E aí você vai pensar assim, ó, como o cobre é 2+, ele precisa receber 2 elétrons. Se ele fosse mais 3, ele teria que receber 3 elétrons. E assim sucessivamente. Então, a semi-reação de redução é o cátion mais elétron se transformando no elemento amarro. Então, é o cátion, elétron, elemento amarro. Agora, a semi-reação é o contrário. Eu vou pegar o elemento da barra, que é o zinco, setinha, se transformando no cátion da solução. Para isso, ele vai doar 2 elétrons. Aí é exatamente a mesma ideia. Se o zinco se transforma em zinco 2+, é porque ele doou 2 elétrons. Se ele se transformasse em zinco 3+, caso existisse, ele teria que doar 3 elétrons. Então, sempre na semi-reação de redução, a quantidade de elétrons aparece antes da seta. Na semi-reação de oxidação, a quantidade de elétrons aparece depois da seta. Beleza? Galera, e aí? Tranquilo? Aí, para eu chegar na equação global ou na equação geral, o que você vai fazer? Você vai somar algebricamente essas equaçõezinhas. E aí, o que acontece? Primeira coisa, cada semi-reação ela precisa estar balanceada. E para que essas semi-reações sejam balanceadas, é só você verificar a quantidade de elétrons. Se está igual, significa dizer que já está tá balanceado. Então, você cancela os elétrons e copia o que sobrou. Cobre 2+. Aí, o íon é sempre aquoso. Mas o elemento metálico, que é o zinco, é sólido. Produzindo cobre sólido mais zinco 2+ aquoso. Essa representação, essa equação de laranjado é a representação da equação global desse processo. Aí o PAC recomenda também uma outra maneira de se representar a equação global de uma pilha, através da representação em barras. Geral vai ser assim, ó, genericamente falando. Ou seja, as barrinhas aqui, elas representam a ponte salina. Antes da ponte salina, eu vou representar o que acontece no ano. Depois da ponte salina, eu vou representar a reação que ocorre no. Então, na representação exigida, proposta pela IUPAC, nessa representação de barras, toda equação global ela pode ser representada desse jeito. É importante você lembrar que as duas barrinhas representam a ponte salina. O fenômeno que vem antes das duas barrinhas é o que acontece no ano. É a reação de... Está errado. A reação que ocorre aqui é a oxidação. Ó. Zero indo para mais. Então, o NOX aumentou. Aqui é o contrário, beleza? Então, tomem cuidado
com essa representação, porque sempre na representação proposta pelo IUPAC, que é a representação em barras, o lado esquerdo representa a obstrução, que acontece no ângulo, o lado direito, a redução. Então, se eu fosse pegar esse exemplo da pilha de Daniel e representar a equação global utilizando essa representação de barras, como é que ficaria? Ficaria assim, ó. Quem está oxidando? Não é o zinco? Então, ficaria assim, ó. Zinco sólido, uma barrinha, zinco 2 mais aquoso. Então, aqui está a oxidação. Duas barrinhas, cobre 2 mais aquoso, barrinha, cobre sólido. Beleza? Então, é muito importante você também conseguir identificar quem que é o cátion, quem que é o ânion, quem que é o polo positivo, quem que é o polo negativo, olhando só para a equação global, olhando só para esse tipo de representação. Beleza? Gente, até aqui, tá claro? Você conseguiu entender a construção da pilha, a representação e o que que acontece dentro de uma pilha durante o seu funcionamento e, consequentemente, montar as equações envolvidas no processo? Isso aqui, gente, é o mais importante no que diz respeito ao funcionamento de uma pilha, o que vai ser cobrado de vocês em exercícios sobre pilha. Tá claro? Você quer me perguntar alguma coisa? E aí, me dá seu feedback, eu quero que todo mundo fale aí, ó. Entendeu, não entendeu, tá claro, posso seguir. E aí, gente, tá tudo certo? Vai, me dá um feedback aí, bora lá, bora lá, bora lá, não desanima não, vamos junto até o fim. Vamos lá, tô com você. E aí, tudo certo? Tranquilo, Giovana? Gente, todo mundo tá entendendo? Vai, me dá um feedback aí, todo mundo, bora, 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 bora. Tá top, massa, bom demais, gente. Então, vou estar sempre aqui, ó, dando tudo que eu posso aqui para que você consiga entender aqui. Fechado? Você vai ver que é fácil. Show! Bacana, maravilha. Beleza, então, essa é a segunda parte. A terceira parte, para a gente finalizar, para você ter condições de resolver o exercício que eu já vou disponibilizar para você lá no nosso grupo do Telegram. Então, quem não está ainda no grupo do Telegram, cai para lá que daqui uns minutos, daqui uns minutinhos, eu vou disponibilizar essa lista lá. Você vai pensar assim, para que você usa uma pilha? Por exemplo, você coloca lá uma pilha no controle remoto. Ele vai gerar o quê? Corrente elétrica. Ele vai gerar energia. Então, você tem que ter condições também de calcular, de identificar. Aí, o que eu preciso passar para vocês, então? Olha só. Vou apagar aqui, então. Acabou que foi uma hora já, né, gente? Passa rápido demais, nossa senhora. Quer que eu continue ou para por aqui? Vamos lá. E aí, o que vocês querem? Quer parar por aqui? Ou quer entrar na parte da DDP? Dos potenciais? E aí? Show. Então, a primeira maneira que você deve usar, então, para identificar em uma pilha que oxida e que reduz é ou a representação de uma pilha, ou olhar aonde está o eletronzinho antes da seta redução, depois da seta oxidação, ou lembrar dessa outra representação que é a representação de barras, tá bom? Beleza, ok, eu vou continuar. Agora, existe uma outra maneira que a gente vai entrar na parte matemática, que é extremamente importante você entender para você conseguir identificar quem oxida e quem reduz e, consequentemente, conseguir quantificar, conseguir determinar qual que vai ser a tensão, a força eletromotriz, a DDP gerada por essa pilha. Então, vamos lá. O que eu vou falar aqui agora para vocês sobre?
colocar as definições aqui para você entender. Então, galera, olha só, outra maneira extremamente importante que a gente vai usar de agora para frente para ter condições de identificar quem que vai oxidar, quem que vai reduzir e, consequentemente, conseguir determinar qual que é a força eletromotriz, qual que é a TDP gerada por essa pilha, é através de uma informação chamada de potencial padrão. Então, primeiro, esse potencial padrão, ele é representado pela letra maiúscula E com uma bola em cima. O que você vai pensar? É muito simples. Potencial padrão nada mais é do que um número, um valor numérico. E esse valor numérico sempre vai ser expresso em uma unidade chamada de volts. Primeira coisa, você vai ter que decorar potencial padrão? Não, você tem que entender o que ele representa. Então, experimentalmente, lá dentro do laboratório, os químicos já determinaram previamente o potencial padrão de todas as espécies possíveis envolvidas em uma reação de oxidação, envolvidas aí na construção de uma pilha, a partir de um referencial. Então, por definição, determinou-se que o eletrodo padrão é o eletrodo de hidrogênio. Tá? Então, todos os valores numéricos de potenciais padrão determinados foram determinados a partir do hidrogênio. Então, por definição, determinou-se que o potencial padrão do hidrogênio vale 0 volts. E aí todas as outras espécies envolvidas aí foram determinadas a partir dele. Então, o que você pensar? O valor numérico desse potencial padrão, que pode ser o potencial padrão de oxidação ou potencial padrão de redução, ele indica a tendência, a facilidade que a espécie tem ou para oxidar ou para reduzir. Então, traduzindo, gente, quando o exercício me der o valor numérico desses potenciais, eu consigo identificar, sem ele me falar absolutamente mais nada, só conhecendo os valores numéricos, quem que vai oxidar e quem que vai o quê? Reduzir, beleza? Então, guarda essa informação para mim. O potencial padrão de oxidação, o potencial padrão de redução, numericamente falando, para uma mesma espécie, é sempre o mesmo valor em módulo, tá? O que vai mudar é sempre o sinal. Então, por exemplo, eu vou colocar daqui um pouco para vocês. O potencial padrão de redução do zinco, por exemplo, o potencial padrão de redução do cobre, você não precisa decorar, tá? É 0,34 volts. Então, se o potencial padrão de redução do cobre é 0,34 volts, o potencial padrão de oxidação dele é menos 0,34. Então, sempre o potencial padrão de oxidação e de redução de uma mesma espécie, numericamente falando, é o mesmo valor. Um vai ser positivo, o outro vai ser o quê? Negativo. E aí, consequentemente, comparando, a gente consegue identificar qual que tem a maior tendência para oxidar ou para reduzir. Então, vamos tanto de tudo. Potencial padrão é um número, é um valor numérico. Você não precisa decorar, ele vai ser dado. E sempre vai ser um valor numérico acompanhado de qual unidade? Volts. Então, quando eu conheço o potencial padrão das espécies envolvidas na pilha, eu consigo claramente identificar quem vai oxidar e quem vai o quê? Reduzir. Beleza? Tudo certo? Então, como é que vai ser a ideia? Deixa eu apagar de cá. E aí, tá tudo certo? Entendeu o conceito de potencial aí? Então, olha só. Então, gente, não sofre. Você não precisa decorar valor de potencial. Você precisa entender o que ele representa e o exercício vai te fornecer. Então, o potencial é uma informação que eu uso para me dar condições de identificar quem vai reduzir e quem vai oxidar. A massa, beleza? Então, olha só. O que você vai pensar?
Vou colocar uma observação aqui também, ó. Não sei se está dando para enxergar aqui. Galera, olha só, presta atenção. Olha o exemplo que eu te dei aqui. Ó. Eu vou te explicar a observação a parte desse exemplo. Então, ó, o potencial é um valor do meio, ponto. E esse valor do meio me dá condições de saber se é mais fácil a espécie oxidar ou se é mais fácil a espécie reduzir em relação a uma outra espécie. Aqui, eu não estou comparando espécies, eu só estou te mostrando a ideia do potencial para o corpo. Primeira coisa é pensar. Essa primeira reação aqui, ela está representando uma reação de redução ou de oxidação? Coloca aí, me fala. Representa uma reação de redução ou de oxidação? Bora. E aí, bora lá, bora lá, bora lá. Que aí eu vou te mostrar o que eu quero dizer com essa observação, que fala o seguinte, que o potencial representa a reação como ela está escrita. Essa reação, o elétronzinho está antes da seta, então representa uma reação de redução. Se a reação é de redução, significa dizer que esse potencial é de redução. Agora, a reação de baixo. O elétronzinho está depois da seta. Se a quantidade de elétrons está depois da seta, é porque a reação é de oxidação. Logo, esse potencial aqui é o de oxidação. Então, observem que para o cobre, para o mesmo elemento, o potencial de redução e de oxidação é o mesmo valor. A diferença está no sinal. Se o potencial de redução aqui está positivo, o de oxidação tem que ser o quê? Negativo. Você pode se colocar, beleza? Então, entendam isso. Que o potencial sempre vai representar a reação do jeito que ela está escrita. Se a reação estiver escrita na forma de redução, o potencial apresentado naquela reação é o de redução. Se a reação estiver escrita na forma de oxidação, o potencial que acompanha essa reação é o potencial de oxidação. Beleza? Essa é a ideia. Agora, como que, conhecendo os valores, os potenciais dos elementos envolvidos em uma pilha, eu consigo identificar quem vai reduzir e quem vai oxidar? Vamos lá, que agora a gente vai para a última parte da aula, tá? E aí eu deixo você aí descansar. Olha só, gente, a ideia é assim. É exatamente assim que vai aparecer nos exercícios. Então, olha só, digamos que a gente está fazendo um exercício, onde a gente vai construir uma pilha utilizando o eletrodo de cobre e o eletrodo de zinco, que é a pilha de Daniel, certo? Aí você vai pensar assim, bom, se eu quero construir uma pilha utilizando o eletrodo de cobre e o eletrodo de zinco, eu preciso saber quem vai oxidar e quem vai reduzir. Como ele não me deu a equação global, como ele não me deu a representação em barras, como ele não me deu o desenho, ele só me deu as semirreações e os respectivos potenciais. O que que você vai pensar? Qual que é o raciocínio que a gente usa? Olha só. Primeira coisa, as duas reações que estão sendo apresentadas no exemplo, o elétronzinho está antes da seta. Se o elétronzinho está antes da seta, significa dizer que as duas semirreações que estão sendo fornecidas pelo exercício são reações de quê? De redução. Então, os potenciais fornecidos são os potenciais de redução. Então, aqui eu estou analisando o potencial de redução do zinco e do cobre. Aí, o que que você vai pensar, gente? Se os dois potenciais apresentados no exercício forem de redução, o raciocínio é assim.
Quem tiver o maior potencial de redução vai reduzir. Logo, quem tiver o menor potencial de redução, na verdade, ele vai o quê? Oxidar. Esse ele inverte a equação dele. Vou te mostrar isso. O contrário. Se os dois potenciais fornecidos no exercício forem de oxidação, quem tiver o maior potencial de oxidação vai oxidar. O menor vai reduzir. Então, partindo do pressuposto que eu quero chegar na equação global, uma pilha formada por zinco e cobre, e depois eu quero determinar qual que é a DDP gerada por essa pilha, vamos pensar. Olhando simplesmente para essas informações, eu preciso ter condições de escrever a semi-reação de redução, que é a que ocorre no polo positivo, a semi-reação de oxidação, que ocorre no polo negativo, e a equação global. Então, eu vou simplesmente me basear nos potenciais. Eu conheço os dois potenciais aqui, ó, potencial de redução dos dois, das duas espécies envolvidas, zinco e cobre. O que você pensar? Se eu conheço os dois potenciais de redução, é só pensar. Se eu tenho dois potenciais de redução, um tem que reduzir, o outro tem que oxidar. Quem tiver o maior potencial de redução é quem vai reduzir. 0,34 e menos 0,36. Quem tem o maior potencial de redução? Cobre. Já está, a reação dele já está na forma de redução? Tá. Você só copia. Então, como aqui eu não fiz nenhuma alteração, aqui continua 0,34. Agora, se o cobre está reduzindo, significa dizer que o zinco vai ter que oxidar. Como a reação apresentada está na forma de redução, é só inverter. Quando eu falo inverter, é pegar o que está no produto e ir para o reagente, o que está no reagente vai para o produto. Então, fica assim, ó. Aí, gente, o que você não pode esquecer é, quando eu inverto a equação, eu troco o sinal do potencial, ou seja, se aqui eu tinha o potencial de redução, agora eu passo a ter o potencial de quê? De oxidação, então eu troco o sinal. É só isso. É a única alteração que você faz com o potencial, tá? Se porventura eu tivesse que balancear essas equações, multiplicar alguma coisa assim, você não faz nada com o potencial. A única alteração que eu faço com o potencial é quando eu tiver que inverter a equação, eu troco o sinal. Se ele era negativo, fica positivo. Se ele era positivo, fica negativo. Feito isso, aí morreu, gente. Ó, a quantidade direta já está igual. Corta, eu chego na equação global. Beleza ou não? Igual aquela que eu coloquei para vocês. Beleza, agora, se eu construir uma pilha de cobre e zinco, se eu já consigo determinar quem oxida e quem reduz, porque o exercício me forneceu os potenciais, a outra coisa que vai ser questionada a vocês é qual que vai ser a DDP, a força eletromotriz que vai ser gerada por essa pilha? Então, eu posso chamar de delta E ou DDP. O que você pode pensar? Como que eu vou calcular a DDP de uma pilha? O jeito que eu uso, que é o mais fácil, é assim, ó. O delta E é o potencial padrão de oxidação mais o potencial padrão de redução. Essa é a maneira que eu acho mais fácil. E o detalhe importante, nas pilhas, esse delta E sempre tem que ser um valor do quê? Positivo, maior que zero, porque trata-se de um processo espontâneo. Então, não esquece disso. Toda pilha é sempre um processo espontâneo. Então, significa dizer que ela vai gerar corrente elétrica. Então, significa dizer que essa DDP, que esse delta E, que essa força eletromotriz, sempre vai ter que ser um valor numérico maior que zero. Como que eu chego na DDP de uma pilha? Depois que você montou a semi-reação de redução, a semi-reação de oxidação, a equação global, gente, a DDP fica muito fácil. O delta E aqui é só você somar o potencial de oxidação, 0,36, mais o de redução, 0,34. Gente, não tem como dificultar isso aqui. Então, aqui vai dar 1,1, não é? Então, toda pilha, essa DDP, gente, vai ter que ser um valor o quê? Positivo, beleza? Galera, é isso que eu queria te mostrar. O funcionamento de uma pilha, a representação, identificar quem que é cátodo, quem que é ânodo, o que que acontece em cada um dos polos e, através do potencial,
conseguir identificar quem reduz e quem oxida e automaticamente calcular a DTP de uma pilha. Beleza? Era isso que eu queria te mostrar na aula de hoje. É claro que ainda tem muito mais coisa para te falar, mas até aqui. Tá claro, você conseguiu entender o que é uma pilha, como que ela funciona, como que eu represento as reações, como que eu vou determinar quem vai oxidar e quem vai reduzir, e até chegar aqui do potencial, vai, manda aí, me dá seu feedback aí. Já estou terminando, vamos lá. E aí? Bora. Tudo certo? Entendeu, Giovana? E aí, o que mais? Sofia, Joel? Sem certeza, gente, ninguém ficou com dúvida? Fala aí, estou aqui para te ajudar. Bora lá. Se você chegou até aqui, é porque você está focado, você está determinado, você realmente quer ter um diferencial, você quer sair na frente dos seus concorrentes. A hora que voltar pro formato presencial, quem tiver prova, você quer sair bem na prova, você quer passar de ano, você quer se preparar para o vestibular, então, aqui é o lugar. Cola aqui que eu vou te ajudar com você até o fim. Beleza, Joelzão? Entendeu tudo? Galera, então é o seguinte. Hoje que eu vou parar por aqui para você não ficar mais cansado, para você conseguir, né, guardar tudo que a gente conversou. Foi muita coisa. Então, daqui 5 minutos eu já vou colocar lá no Telegram a lista de exercícios. Tenta fazer. Se tiver dúvida, pode mandar no Telegram, pode mandar no WhatsApp. Então, se você não está no nosso grupo do Telegram, vai lá no link da minha bio, lá tem todas as minhas redes sociais. Começa a utilizar essas minhas redes sociais, porque eu sempre vou estar disponibilizando conteúdo, eu sempre vou estar pronto para te ajudar, beleza? E aí, semana que vem, quinta-feira, no mesmo horário, eu vou estar aqui tirando dúvidas sobre esses exercícios e dando sequência no conteúdo de eletroquímica. Então, depois que eu fechar a eletroquímica, a gente vai para um outro assunto. Beleza, galera? Tá tudo certo? Nenhuma dúvida, nenhuma pergunta. Eu espero, no fundo do meu coração, que você tenha entendido, que eu tenha conseguido te ajudar a entender essa matéria que é tão importante, que é tão recorrente, beleza? Valeu, galera. Tamo junto. Cola aqui, porque eu tenho muita coisa para poder te passar, para poder te ajudar. Beleza? É isso aí, galera. Grande abraço, uma excelente semana. Beijão e tamo junto. Tchau, obrigado. Valeu. Até mais, Josão. É nóis.